Eu tenho uma notícia boa e uma ruim. Qual que você quer primeiro? A ruim logo. Você tem pedra no rim. Sério, doutor? E a boa? É só você comer papel, porque papel vence pedra. Por essa você não esperava, né? Não. Eu não posso te passar na frente, moça. Você cortou o dedo, o rapaz foi baleado. Olha aqui, por acaso você sabe quem é meu pai? Por quê? Sua mãe não te contou? O quê? Isso é um absurdo. Bora, mano. Eu te ajudo, pô. Tu é meu amigo, senta aí. Eu só quero um encaminhamento pro nutricionista, é que eu comecei a academia semana passada. Infelizmente eu vou ter que te receitar o suco. Aqui.